Fala galera, tudo bem com vocês? Galera, dá para mandar dinheiro no comentário. Gente, se vocês mandarem R$ 2 eu aceito, mas se vocês for rico e mandar R$ 100 já ajuda. Se vocês mandarem uns monte de nota de R$ 100 já ajuda e muito mesmo. Quem mandar R$ 2 eu mando um salve especial no próximo vídeo. Gente, se vocês se inscrever e deixar o like e comentar feito com sucesso, eu faço tudo que vocês mandarem por 24 horas. E tchau gente, até o próximo vídeo.